Fala aí, gente, beleza? Aqui quem fala é Lander, estou trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje aqui é o nuclear de faca, cara, barra C4. Eu nem sei pra que eu falei barra C4, mas ele mata até que bastante na C4, mas não pega nada. Várias pessoas pegam o nuclear de MSMC, de 94, e mata tipo 10 de C4. Eu também mato bastante na C4, é normal. É algo que tem num jogo que é apelão. Pode ser apelão pra algumas pessoas, pode ser apelão... Não, pode ser que não seja apelão pra outras, né? Tanto que tem o Fleck aí... que ajuda demais, que defende da C4, de Balsimberi, de Syntex, de Frag, de tudo. Então, não é apelão e é um perk que é bem válido e várias pessoas usam também. Essa gameplay, como vocês podem ver, ele só tava com um amigo em party, vocês podem ver que ele rushou demais. Essa parte ele tava no spoiler, ele atacava a C4 e tal, ia rushando, atacava outra C4, foi muito top mesmo, movimentação insana. Pra quem não sabe, eu gosto demais mesmo de gameplays solo. Aí vocês devem estar perguntando, ah, essa gameplay, gameplay dos inscritos e tal. Eu só postei essa gameplay, gente, por causa que ele é um amigo meu. Ele tava já, tipo, na fila há muito tempo pra eu postar um gameplay dele. E eu não sei se eu vou continuar com a gameplay dos inscritos por causa de uma coisa. Eu tava recebendo muita gameplay somente de canal. Somente de canal mesmo, não tinha nenhuma... Tinha várias pessoas que estavam mandando gameplay, nem era inscrita no canal. Nem acompanhava o canal, você simplesmente escrevia lá no YouTube gameplay dos inscritos, ia lá e mandava, como manda pro Morre Diabo, como mandava pro Chucrute, como manda pro outros YouTubers que faz essa série. Então isso daí fica meio que chato. As pessoas esquecem meio que quer dizer gameplay dos inscritos, esquecem o que quer dizer inscritos, né? Então eu vou parar com essa série, só tô trazendo esse gameplay porque é um amigo meu. E eu acho que vocês vão gostar de acompanhar também o canal dele. Eu vou deixar na descrição, se inscreve lá, ele tá quase 8k de inscrito. Então dê uma ajuda lá pra ele. Vai lá, dá uma olhada no canal dele, se curtir, deixa o like. Essa gameplay é no PC também, pra vocês que tem dúvida. Gameplay no PC é muito difícil pra pegar, principalmente quando não tem player. Você vai jogar no PC, tipo, à tarde é 3 mil, ou no máximo 5 mil estourando, de pessoas online no mundo inteiro. Então é meio que chato isso, não dá pra jogar muito bem. É sempre os mesmos players, se for apelação, se for ultra hard... Essa coisa vai ser sempre aquelas mesmas pessoas você jogando contra, então meio que fica difícil. Ele pegou essa gameplay que é muito top mesmo, com a faquinha gold. Deu aquela rushada que até pessoas que jogam de 94, LMG, MP7, MSMC, essas armas que é um pouquinho OP, não rusha tanto que nem ele rushou com essa faquinha aí, que eu curti demais. Só algumas horas que ele fica meio que parado assim, olhando o respawn e vai lá, vai pra cima e mata o cara, usando a inteligência, né, gente? Pegar um gameplay de faca não é tão simples, eu não tenho, nunca também nem tentei, acho que nunca nem vou tentar, porque é algo que eu sei que vai me estressar bastante. Eu me estresso pra caramba com Call of Duty, principalmente com BO2, com Ghost, com todos Call of Duty eu me estresso. Acho que só no MW3 que seria um pouquinho mais fácil pra pegar um mob de faca, acho que não é tão difícil, apesar de morrer rápido, mas também lá é... Se você usar os perks certo, então você consegue dar ganhar uma vantagem muito alta, mesmo em 25 kills, né? Tem aquele Specialist milagroso, essa hora ele levou 2 kills aí, top demais. Teve uns caras que estavam indo pra cima dele com a faquinha, que acho que os caras estavam putos mesmo. É que nem quando você entra em uma sala. Um exemplo, você entra em uma sala, vai lá e mata um cara de shotgun. O cara vê, aí você vai lá e mata ele novamente de shotgun. O cara fica puto e vai lá e pega a shotgun também pra jogar de igual pra igual. Que nem eu faço também, quando eu morro bastante pra cara de shotgun, eu fico puto e puxo a shotgun também pra matar. Esse cara toda hora ia pra cima, tentava matar ele na faquinha. Ele dava as facadas, tá, gente? Mas acabava errando, ele ia lá e matava. Gameplay top mesmo. Parabéns, Sebraia. Vou deixar o canal dele aqui na descrição. Ajuda ele a chegar a 8 mil inscritos. Pra quem não conhece, ele joga, é um player de PC. Agora ele tá jogando nos consoles também, no PlayStation 4. E tá jogando no PlayStation 3. Amigo meu e do Chucrute, de várias rapaziadas aí que acompanham o canal dele. Então é isso aí, gente. Vou deixar a gameplay por aqui. Vou dar uma musiquinha de fundo aí. Espero que vocês gostem. Deixa seu like, seu favorito. Se inscreva no canal se não é inscrito. Seja mais do que bem-vindo. E lembre-se de olhar sempre o canal aí do Sebraia, que é muito top mesmo, um cara que joga demais. É um dos caras que eu realmente já falei no vídeo, que é um dos caras que eu mais admiro jogando no PC e no consoles também. Nunca vi, tipo, alguém jogar parecido com ele, tá ligado? Então é isso aí, gente. Um grande abraço a todos e... fui!